É o seguinte, melhor você vir aqui no meu banheiro, porque eu não quero te soltar você. Não, amor, mas vem no feminino, então. As pessoas vão olhar um homem entrando no banheiro. Tá, a gente vai ter que soltar, tá bom? Mas um dia a gente torce, pra que um dia a gente se encontre. Eu vou sentir muita saudade, muita saudade. Ô, traz o controle da TV. Pra que esse aqui é o controle, Arnaldo? Vou trocar de canal aqui. O jornal tá em cima da mesa. Não, sobremesa, o quê? Eu já comi. Ah, vai dormir tão cedo? Que morcego? Hã? Quê? E aí, amor, como é que foi seu dia? Ah, foi bom. Foi um pouquinho cansativo, mas foi bom. E o seu? Eu também tô cansado do trabalho, mas ó, finalmente consegui te trazer no meu restaurante preferido, viu? Pena que você não tá aqui, né? Ah, mas isso é só um detalhe, amor. Vai, fala, o que você quer comer?